Mais uma grande novidade no Serra Shopping, Bela Beta Modas, onde você encontra as mais belas roupas femininas e os mais transados acessórios. O melhor da moda está aqui. Confira nosso Instagram e fique por dentro de nossas novidades. @belabeta.modas. Então, não perca tempo. Passe agora na Bela Beta Modas, no Serra Shopping, Rua Aureliano Coutinho, 67, Loja 38, no centro de Petrópolis. Bela Beta Modas, vestindo mulheres reais.